Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao meu canal Maryam. Hoje é um dia muito especial porque eu estou indo para Whistler com meu pai e com a minha tia passar o ano novo lá. E agora são 10h40, meu pai vai passar aqui 10h11 para pegar a gente pegar o carro dele e a gente ir para Whistler. É, a gente tá em Vancouver agora, a gente mora aqui em Vancouver, minha tia, e a gente vai passar o ano novo, 3 dias, num hotel super legal em Whistler, é o Fairmont. É um hotel maravilhoso, galera, parece até um castelo de uma princesa de tão lindo que é. E eu vou gravar tudo pra vocês, eu vou estar levando vocês, eu vou fazer um vlog de ano novo, e então sejam bem-vindos ao hashtag Ano Novo com Maryam. Então eu vou estar gravando pra vocês algumas dicas de Whistler, o que fazer, aonde ir, quais restaurantes legais, o que levar, o que é importante. E yeah, eu vou estar dando umas dicas pra vocês e vou fazer um tour pelo hotel pra vocês verem, porque é muito lindo, como eu poder dizer. E vou estar gravando pra vocês um pouquinho do meu dia a dia. Eu não sei se eu ainda vou, por exemplo, esquiar lá, eu ainda tô pensando porque eu sou medrosa, eu tenho medo de eu cair lá, eu não conseguir levantar, que é minha cara acontecer uma coisa dessas. Então é isso, gente, eu tô muito feliz de estar gravando o vlog, de eu conseguir gravar o vlog, porque meu pai ia chegar 10h30 hoje, então ia atrapalhar eu gravar direito pra vocês, mas deu certo, graças a Deus. E é isso, gente, acabei de fazer minha maquiagem aqui, ó, já guardei as coisas, eu tenho que pôr as coisas aqui dentro de novo pra colocar na mala. E eu vou mostrar pra vocês só um negócio que eu mostrei na outra gravação, que é as botas que a gente vai estar levando. Eu vou mostrar meu look também. Porque, gente, pra quem tá indo pra Whistler, você precisa comprar uma bota de neve. Porque, pra quem não sabe, é muito perigoso você escorregar e se machucar na neve. Então, tem umas botas que, na verdade, a gente nem sabia, e minha tia, a gente descobriu por uma amiga nossa, que tem os ferrinhos embaixo pra você não escorregar. Então, a gente pagou $200, não é um preço muito legal, mas é necessário, porque, né, vai que a gente se machuca e aí o preço é mais caro. Então, vou mostrar pra vocês aqui. Olha que linda, galerinha. Essa daqui é a minha. Eu comprei ela cano alto. E vem com esse pompom aqui. Eu achei muito charmosa. Falei, é essa mesmo. E eu vou colocar já hoje pra ir pra Whistler. Porque, ah, vocês sabem, né? Já tá nevando já naquele lugar lá. E vocês sabem que eu não sou uma pessoa muito fã de neve. Mesmo que eu acho lindo, eu morro de medo. Porque uma vez eu quase caí na rua aqui. Passei uma vergonha. E é isso, galera, mas faz parte, muita gente cai também. E aí, tá vendo, ó, tem esses negócios vermelhos que você abre e tem os ferrinhos aqui embaixo, tá pra vocês, olha que lindo. Lindo não, né? Meio estranho, isso aqui, se você... isso aqui é uma arma, gente, você tem que se defender de alguém. Se dá uma voadora na pessoa, dá uma olhada, espeta. E aí você coloca, tem esses dois lugares pra você abrir e andar. Então eu vou fechar aqui. E eu vou mostrar pra vocês a da minha tia também, que ela comprou pra ela. Essa daqui, ela já... a da minha tia de cano baixo. Ela é muito fofa também, estilosa. E é isso, gente. Bota de neve não tem muito segredo, não tem muita opção. Se vocês vierem pra cá, principalmente Vancouver, que não tem sapato, vocês vão ver isso. Mas é muito fofinha e eu amei muito também. E também tem os negocinhos embaixo. A gente tem que guardar as coisas aqui. Isso daqui, dentro da mala. Tentar fechar isso aqui que dá uma olhada. Já tá estourando, mas a gente vai levar uma mala só porque não tem espaço. Gente, a roupa ficou desse jeito, olha que lindo. Esse casaco aqui, preto, com essa saia vermelha, xadrez, meio estilo escocês. E a botinha que eu comprei, que eu mostrei pra vocês. E eu coloquei esse casaco também que eu comprei ontem da Adidas, porque tava numa promoção super legal, por conta do Boxing Day aqui, que é como se fosse um Black Friday. Eles colocam as coisas bem baratas e esse casaco tava com 50% de desconto, então tava de $200 por $100 e ficou muito legal. Eu achei ele muito lindo, ele é super estiloso. E dá uma olhada, gente, a minha saia combina com o colchão, com a coberta, igualzinho.
Muito bacana. E eu vou mostrar o look pra vocês da Frank. Qualquer coisa. Uau! Olha o estilo da gata. Olha a bota. Brilhante. Pra chegar o quê? Chegando, igual a Ludmilla. E ela casaco vermelho. Lindo. Ela tá muito show também. E é isso, galera. Vejo vocês em breve. Fui. Tá nevando agora, gente. Ai, dá uma olhada. Olha que coisa mais linda. Parece mágica. A Elsa, gente. A Elsa tá solta por aí. Linda. Uau. Deu 30 segundos. Olha isso. Agora tem que curtir. Galerinha do futuro, né, pai? Tão animados que daqui a pouco estaremos lá. Animada! Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Galera, acabamos de chegar aqui no Whistler, no hotel. Gente, é muito lindo, dá uma olhada, eu vou fazer um tour aqui pra vocês verem. Mas eu tô extremamente apaixonada, dá uma olhada nisso aqui. We're part of it, don't act so confused. And you love starting it, now I'm in the mood. Now we arguing in my bedroom. We play games of love to avoid the depression. We've been here before and I won't be a galera, a gente parou aqui pra almoçar. É, a gente veio aqui num restaurante que tem café e tudo mais. O nome do restaurante é esse daqui, ó, que tá ali em cima. Olha que lindo aqui. Muito legal, gente. Então aqui é uma boa opção pra quem vem tomar café. Gente, tem um cara famoso aqui que ele fez os Vikings. Muita gente que assistiu a série na Netflix vai conseguir reconhecer ele. Eu vou dar uma virada aqui 360, mas eu tô morrendo de medo dele ver que eu tô gravando e não ser o cara, né? Acho que é ele sim, né? Eu vou mostrar pra vocês. Eu vou dar uma virada aqui pra mostrar a Francélia. Olha, o cara, ele tá ali atrás de mim, tá? É o famoso ali atrás de Tocacinho. O de Tocacinho. Não é pra mim que eu vou dar uma focada nele. Vai, celular, desgramei. Where are you guys from? Brazil. Oh, I was just in Brazil. I was in São Paulo. Wow. Yeah. Amazing. Yeah. Thank you. Can I take a selfie? Sure. Gente, eu quero vir nessa piscina. Essa! Gente, que perfeição. Olha ali o spa, que show. Tem que filmar tudo, gente. Vamos filmar tudo. Fica quentinho. Gente, o aprendizado que a gente aprendeu. Quando a gente for tomar café, tem que sair uma hora antes, porque vai parar em todos os andares da Tebow. Aqui são aqueles hotéis que os elevadores vão sempre lotados. Oh, eu quero uma foto aqui. Olha isso. Dá uma olhada na vista. Aqui eu quero, eu vou sentar nessa cadeira. Gente, o que é isso? Sente o drama. Gente, é lindo. Mary.
Maryam está aqui para fazer o tour para vocês, o nosso quarto aqui em Fairmont. Meu Deus, gente, Mary grande. Então vamos lá, gente, tá muito chique, gente. Olha que lindo esse quarto. Olha o Fairmont, vamos. Banheiro, vamos. Né, que já é aqui certinho. Olha aqui, não, peraí que eu tenho que fazer até a entrada. Olha aí. Nossa, olha, aqui temos aqui o... Eu achei bom o banheiro porque não molha. Foi o que a minha tia falou. Como é um box, assim, não cai água pra fora, o que me irrita. Porque... Ó. Banheiro, duas pias, que a gente é um casal, eu e Franciele. E uma banheira pra olha gente a banheira, tomar como banho. Sempre. Olha lá, que show, gente. Muito top, né? Ele foi também show. Ah, não, é o... Aqui a gente é tem o closet, tem até roupão pra gente, tá, show. Pra ir pra piscina. Tem guarda-chuva também. Na piscina é um show, depois mais tarde da Márcia vai mostrar. Eu vou mostrar pra vocês, gente. Piscina e na neve. Temos um espelho, porque Mariana Narcisista não pode faltar pra tirar foto todo dia do look aqui na frente. Ó. E temos aqui o nosso quarto. Aqui temos aqui televisão, tem lugar pra tomar café, temos poltrona pra ficar à vontade. Nossa cama. Lareira, nossa, gente, cama. A palavra veio agora. Ah, é, foi o que meu pai falou, tia, você viu? A churrasqueira, não é churrasqueira, é lareira. É, e ela elétrica. É elétrica, tipo, é meio pronto. Mari, tá batendo a porta. Tá. Vai lá, será que é o bonitinho? Do... Amém. Vamos ver se for, eu vou filmar ele. Mas eu vou falar inglês. Tá. Vai, eu dois e... Gente, e aí temos isso daqui que vem aqui na cama. Dá uma olhada pra vocês verem aqui. Eles fizeram... Olha que lindo. Aí vem o controle. Eu achei que fosse um relógio. Achei que fosse um relógio. Da... É, gente, olha as que montanhas. Show, espetáculo. Espetáculo da natureza. Ai, que lindo. Que é isso? Coisa de cinema. Tá com reflexo. Filma essa coisa aí, né? Eu filmo aqui. Obrigada. Ui, cuidado. Ai, que lindo, gente. Cheio de neve. E é isso, gente. Aqui temos um tour pelo quarto. Muito lindo. Espero que vocês tenham gostado. E aqui é super legal, gente. Tem um monte de coisa. Eu vou começar a gravar pra vocês também mostrando. Isso, a câmera girl está despedindo de vocês. Pra vila de Whistler. Então, yeah! Porque a gente... É. Nós é animado. E é isso, gente. Amei, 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 amei. Muito feliz. Gratidão por tudo. E é isso aqui. Eu mostrei pra vocês. Ai, isso começou a cair aqui, véi. Nossa, eu nem vou. Sou tonto. Aqui, ó. Gente, dá uma olhada o bondinho aqui. Ui, que show! Que lindo! Bonitinho também. Amanhã eu venho ver ele. Que show! Apresentando. Vai, Brasil, em Whistler. Não, é a bandeira mais bonita, desculpa. Tem Starbucks. No problem. Starbucks. Que é isso? Eu nunca vi na minha vida. Tipo, esse negócio, esse daqui, esse compridão. Você vai pegar o tom, né? Eu vou pegar o tom. Pra mim tá ótimo. Gente, olha que lá gigante demais. Gente do céu, alguém quer amigar e vem comigo aqui, pelo amor de Deus. Gente, dá uma olhada, eu tô gravando aqui pra vocês, ó. Pra quem quiser vir andar no Peak to Peak, vocês têm aqui as gôndolas, ó. Fica numa parte, como aqui a parte desse centro? É difícil falar, né? É bem complicado de entender. Aqui é o Fairmont, ó. Ó, mas é atrás do Fairmont, pra quem quiser localizar. E fica perto daquele restaurante ali, como que chama? Black Pub. É. Acho que é Zack. E aqui Black é o Pub. Ticket que você, e aqui você pode comprar e vir. Muito bacana. Vai até lá em cima. E você pode vir de noite, viu? Ó, tá funcionando ainda. Muito bacana. E aqui tem o nome. Sim. Verdade. Gente, ó, quem quiser vir na balada aqui, ó. Quem quiser vir, enfim, tem um grupo de amigos da sua idade, muito legal.
festa também. Mexe com eles, sim. O povo fala que canadense não gosta de festa? Aham. Mas que é bobinho. O Brasil tá quase perdendo pra eles. Olha lá, em cima da mesa ainda. Não é pouco, não. Gente, não dói, que delícia. Gente, eu vou levar o gelo pra casa pra jogar no meu pai. Você pode pegar lá, que é muito mais. Ai, que lindo, vai, vai. Vai. Corre, tu. Não foi, foi. Não foi, mano. Não consigo gravar. Vai. Deixa eu deitar. Pera aí. Você tem que virar a tela, mano. Já tá? Virar, mano. Você vira pra cá. Vira aqui? Cadê? Hoje tem, mano. Vai. Vai indo. No mais alto. Tá valendo. Só uma. Não, olha. Não só as minhas costas. Nas minhas costas. Mas ficou. Não, só aqui, gente. Na minha bolsita. Não, só aí. Bota ali, mano. Bota ali. Não vou olhar do jeito que a bota tá. Olha isso. Tá com o pé de balé. Como é que tá gravando assim? Aqui, tá com. Sabe a primeira posição do balé? Mão de leve. Até em noção toda. Nossa, se tornando pra com a banheira. Tá tomando banho. Deixa ela tomar banho, tadinha. E que cabelo, hein? Ui. Ui. Quem é a pessoa que se achava? It's God. Awesome. Gente, eu tenho que fazer uma cirurgia na minha papada. Urgente, é isso aqui. No vídeo, ela fica assim, ó. Aqui, ó, tá vendo? Eu tenho duplo queixo. Igual a minha mãe. Tá bom. Gente, a gente é natural, isso que importa. Pra que tem uma genética que puxa meu. Eu tenho duplo queixo, ó. Tá vendo? Um pouquinho pequena. O meu rosto é meio, tipo, gordinho. Não tem papada? Não tem. Nossa, que raiva, velho. Mano, me dá o seu pescoço. Só o pescoço, não. Não, mas é. Só o pescoço de girafa. Realidade da vida. Não é igual esse vídeo fake do YouTube que as meninas parecem que é a vida perfeita. Isso aqui é pra mostrar a realidade, ó. Fazendo cabelo um minuto antes. Por quê? Porque foi na neve, o cabelo ficou igual de bruxa do 71. Realidade. Dá pra ser. Vai sendo um fofão. Eu vi, a gente. Ou oh, você não usa primeiro todo. Não, hein? A gente vai tomar banho junto, isso sim. Jesus. Para de falar. Não, já não pode. Tô viciada. Também tô. Eu não consigo parar de falar isso. Ai, gente, fiquem com a minha papada e meu duplo queijo, que é o que temos pra hoje. Porque literalmente eu não consegui colocar a câmera em outro lugar.